O trabalhador precisa ter seu contrato de trabalho rescindido. Se ele ainda permanece com o contrato ativo, apesar de estar suspenso por estar de licença de saúde, ele não vai poder sacar, porque a medida provisória fala que poderá sacar aqueles trabalhadores que tiverem os seus contratos extintos até 31/12/2015.